E vamos lá, continuando aqui com Yakuza 0. Nesse vídeo aqui já vamos dar sequência às aventuras do corretor imobiliário acima anterior. Vamos continuar aqui com o Rio State Royale. Nós vamos agora. Eu vou agora dominar a área do do Gambling King, do jogador, o rei apostador. Primeiramente eu vou iniciar as parcerias aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Deixe like no comentário. Não esquece de tocar no sininho para receber todos os vídeos, certo? Vamos lá, vamos iniciar aqui as parcerias primeiro. Comprar a propriedade. Oferta em dinheiro. Tem uma. Também tem outra aqui. Eu vou comprar todas as propriedades primeiro, depois eu vou lá ver a história. Lá de cá também tem algumas. Acho que agora já começa a historinha, o enredo lá, mas eu vou comprar tudo mesmo. Deve ter o primeiro desafio do Gambling King, mas eu vou comprar tudo primeiro aqui. Por cento da área já. Tem mais um aqui embaixo, depois falta só a boliche, né? Não. Yes, boy, yes. Tá faltando uma. É um match bom mesmo. Pra conseguir essa área aqui é só ter amizade com a atendente, só fazer amizade com ela. A propósito, você está recebendo um e-mail, tá? Esqueci de ler. Como você sabe? Ela falou que ela está com um imobiliário aqui. Um amigo meu, o gerente da Casa, uma das suas propriedades, recomendou você fortemente. Então eu estava me preocupando, estava pensando se você gostaria de ficar com o seu local também. O quê? Eu adoraria. Bom, você tem certeza? Absolutamente. Nosso gerente tem tido problema ultimamente. Aparece financeiro, esse tipo de coisa. Está alguém de olho, alguém confiável para ajudá-lo. Sua reputação é boa. Nosso gerenciamento pensa que podemos confiar esse local a você. Certo, agora consegui o MacBow. Vou confirmar que agora eu acho que eu consegui toda a área do Gambler King. Sim. Tudo, então agora eu vou lá para o escritório para iniciar as batalhas contra o Gaming King.
Caso você precise de dinheiro para fazer os investimentos aqui, é só achar o ir atrás do Mr. Shakedown, que nessa parte do jogo você já não deve ter problema para derrotar ele. Tá bem mais fácil já derrotar o Mr. Shakedown. Ah, senhor presidente, nós conseguimos tomar 30% do território do Gamble King. Bom, Gamble King é o cara de cabelo loiro com peça de Yakuza, certo? Sim. Isso está baseado próximo do Praça do Teatro. Sua sorte é realmente digna de. Sua sorte no jogo é realmente grande. E conseguiu criar uma fortuna para os 5 bilionários. Só jogando? Mesmo o cara mais sortudo do mundo precisa de instintos incríveis e bolas de ferro. Ele vai ser um oponente muito duro. Você está absolutamente correto. O Gamble King costumava ser de Yakuza. Ele passou por maus bocados. Ele fez muito dinheiro através do jogo, mas ele também era muito bom com o negócio de Yakuza. Ultimamente ele. Ele trocou seu negócio de hobby de jogo para operações de cassino. Go out, ó. Não entendi isso que ele falou. E parece que ele também tentou a sorte no cassino sub. Em cassinos do submundo e negócios como pachinko, outros tipos de estabelecimentos recreacionais. Para ser honesto, o Laser King não era nada comparado a ele. Entre os 5 bilionários, o Gamble King é facilmente um dos mais difíceis em termos de habilidade e saúde. Entendi. E o Gamble King também parece ainda ter conexões com Yakuza e sempre tem estado acompanhado com seus guardas-costas. Guardas-costas. É muito duro, então tenha cuidado, querido Sam. Então quando for encontrar com ele, aparentemente você vai ter que ir até um dos seus lugares de apostas. Não diga. Nossa, pode ter que jogar algum jogo de sorte com ele, tipo Mahjong, aí ferrou tudo. O Gamble King, que tipo de homem será que ele é? Olha o chefão ali atrás. O que está acontecendo? Gamble King. Parece que o jovem chamado Kiryu está. Está avançando a sua área ultimamente. E parece. Sei lá, mas ele lembra um pouco o Mine do Yakuza 3, olhando ele assim. 3 ou 4? No 3 mesmo. Olhando ele assim. Lembra um pouco. Só que não viu o rosto dele ainda. Está indo tudo bem? Ah, eu não estou preocupado. Ele é como um bebê chorão comparado comigo, em termos de recursos financeiros e experiência. Mesmo se ele vier atrás de mim. Esse garoto tá iniciando e é nada pra me assustar. Novamente, nós já vimos o que aconteceu com o Laser King. Então, se você não ficar de olho, o mesmo pode acontecer com você. O que você tá tentando dizer? Você está me desrespeitando? Ah, não, é claro que não. Mesmo se ele se tornasse um dos brilhantes homens brilhante negócio e vencesse tudo no meu território, eu ainda tenho uma carta trunfo. Você está falando violência? Eu sou um ex-Yakuza, sabe? Quando a carta do Coringa entra no nosso deck, nós usamos ela sem medo. Mas não tem graça em usar isso tão facilmente.
Vamos brincar com ele primeiro e descartá-lo aí assim que eu ficar, não quiser mais. Um problema com isso? Que dinossauro. De fato, mas. Você precisa pelo menos de um simplista como ele na nossa organização para balancear as coisas. Entretanto, há a possibilidade que ele irá falhar também, então se ele não tiver cuidado. Mas não devemos subestimar esse cara, o Kiryu. O mesmo aplica para você. Sim, é claro. Pegar dinheiro das áreas que eu já tenho para pegar aqui. Aqui não tem mais nada para investir. Também não. Pega aqui, eu acho que tem alguma coisa para investir. Não tem mais. Ah, tem. Aqui. Louco, não foi tudo. Vamos investir na área dele aqui. Vou investir tudo com o Miracle Man. Já gasta dinheiro sem dó. Ah, não coloquei gerentes aqui ainda, né? Verdade. Eu não tenho mais gerente para colocar aqui, pô. Não. Ah, não, tenho sim. Três estrela. Vou colocar galinha. Falei também que tem gerente. Segurança. Tem três estrelas só. Ah não, chefe da base. É isso aí. Não burro, cara, botão da hora. Bola pra voltar. De colocar Miracle. Falta só você. Só MacBow. Certo, antes já coleta aqui. Tem 50% da área já. Devia ter me chamado já, né? Devia ter me chamado pra batalha já. Vamos entrar, precisamos dar alguma coisa aqui. 50% da área já tem iniciado. Vamos começar com a Marina. Não tem opção de conversar com ela, então tem que esperar mesmo. Esperar pra ver quando ele vai chamar a gente. Vamos voltar lá pro Sugita pra ver se vai dar sequência. Já vi a mensagem de que o meu lucro está aqui para ser recolhido. Vamos ver. Da sequência. Receber.
Batalha de dinheiro. Joga dinheiro na cara dele, joga dinheiro na cara dele. Consegui. O Trank King protegeu bem nessa área. Certo, só iniciar a coleta. Tem alguma coisa ainda? Acho que não tem mais nada. Tem só um. Ah, não foi, pô. Devia ter colocado o Miracle. Já até a ruim tomou aqui. Só isso, então. Aqui é só coletar dinheiro. Tem 3 áreas, não tem mais nada pra investir. 59%. Ainda não foi. Ainda não foi o suficiente para dar sequência à história. Tem que fazer mais alguma coisa e voltar aqui depois. Dá um rolê pro Camurocho até ver a mensagem. Pronto, agora sim. O lucro tá pronto para ser coletado o dinheiro. Fazer a coleta aqui. Tudo que eu gastei com o Mr. Money Bags agora dá pra recuperar aqui. Até mais. Aqui tem mais uma área pra investir, né? 100% investido aqui na área do Valerie King. ガンガン稼ぐぜ。ジャリンジャリン稼ぐぜ。ガンガン稼ぐぜ。ランカップ。いい店になったな。ランカップ。 Que agora, depois desse investimento, vai dar sequência. Vai finalmente iniciar a historinha aqui do Gambling King, rei jogador. Nossa, 69%. Ah, isso mesmo. Passou 60%, ele vai me desafiar já. Assumiu o presidente? A Marina escreve e olha pelo mesmo tempo. O que foi? Nem tá vendo, tá escrevendo. Nós tomamos 60% da área do Gamble King. São ótimas notícias. Sim. Mas por causa disso, nós temos outro desafio. Era isso, exatamente isso que nós queríamos, certo? Desafio do Gamble King? Sim. Mas ele só disse que venha para o GCC. GCC? Ah, sei que é o GCC, aquele clube de luta das mulheres seminuas, exatamente. Ela tá fazendo palavras cruzadas. Ela só tá riscando, não tá fazendo nada. Eu não sei onde é. Você sabe onde é, senhor presidente? Sim. Acho que eu posso adivinhar. GCC é um diminutivo para clube de... Clube japonês de luta das gatinhas. Eu acho que eu sei pra onde que tem que ir. Ok, então eu vou. Por favor, tenha cuidado. Tenha cuidado. O Gamble King quer me ver, eu devo ir para
Ali nas gatinhas, agora mesmo. Então vamos lá para a arena das gatinhas, para onde acontecem as lutas com roupas das mulheres com roupas diminutas. Põe diminutas nisso. É aqui do lado do da praça do teatro. Não quero estar com vocês não, vou falar meu jogo aqui na parte do teatro. Ruim que essas lutas das mulheres aí seminuas é relacionada à sorte, né? Porque eu jogo em pô. Eu já vi que é um dos competitivos mais difíceis do jogo, porque tudo que é relacionado à sorte, né? Não depende da habilidade do jogador, sim da sorte do jogador, de acertar a sequência. É aqui dentro, no GCC. Essa parte aqui libera com a história do jogo. Tem uma sub-história que vem aqui, mas é liberada com a história do jogo. Quer entrar? Sim. Eu tô na arena das duas gatinhas, mas onde tá o Gamble King? Ei, Kirishan! Gamble King! Como tem ido, hein? Sabia que eu nunca vejo um garoto assim, certo? Eu não sabia que você era tipo garanhão. Eu não tava de olho nas garotas, lembro mais você que me chamou aqui. Ah, certo. Bem, os detalhes não importam, então. O que você acha sobre esse local aqui que eu construí? Não é na. Realmente. Shebe. Shebe, não conheço essa palavra. Quer dizer, eu conheço, mas não lembro a tradução. Muito chique, não é mesmo? Você construiu isto? Sim, eu sou um cuidador desse local. Mas a gerência é realmente muito dura, então eu vendi. Belo lugar, não acha? Sem comentários. É tudo bem ser honesto, senhor garanhão. Horn dog, tem uma tradução para essa palavra. Pode ser garanhão, mas eu vou traduzir isso aqui. Peraí, momento. Eu não achei visão aqui. Pode ser visto como um garanhão mesmo, um cara que fica atrás das mulheres com desejos sexuais ativos. Vamos ver, olha só, se você vai ficar jogando essas porcarias por cima de mim, vou dar o follow aqui. Não estou aqui para ficar brincando com você. Ah, vamos lá, não seja tão bravinho assim. Pensei que poderíamos ter um showzinho hoje. Um show? Sim. Você e eu, vamos. Nós vamos fazer parte, jogar nossa, parte dos nossos territórios nessa batalha. E vamos ver quem vence. Nossa, desafio. Eu vou perder dele, esse negócio de jogo chato aqui, pô. Chato não é, mas. Outras gatinhas, hein? Bem, é simples. Vamos dar sorte quem vai vencer a próxima partida. O vencedor leva tudo. Tudo? O que você acha? Simples, certo? Eu até te dou a vantagem. Você pode escolher seu lutador primeiro. Irei apostar na garota que você vai escolher. Tem certeza que quer me dar a vantagem desta? Sim. Não há diversão alguma se você não apimentar um pouco as coisas, certo?
Então, muito bem, eu aceito o seu desafio. Certo. Esse é o meu garoto, certo? Que a dama da sorte sorria pra mim. Tem que escolher uma lutadora. Essa garota que você apostar vencer, você. Ah, não, não vai apostar 100%, vai apostar só 10%, menos mal. Se você vencer, a sua área de combatimento você tendo do rei do Gamble King irá aumentar 10%. Se perder, sua área diminui 10%. Escolha o vencedor para aumentar a sua área de combatimento. Bem, não tem muito dizer aqui, é questão de sorte mesmo. Nós temos que escolher a lutadora e no Shaquem Po. Jennifer, Momoko. Na verdade, os status das garotas, das lutadoras, não importa pouca coisa, porque em Shaquem Po. Ela ataca. O que diminui o status dela aqui é os golpes que ela vai usar só, né? Eu acho que eu vou na. Francisca, né? A roupa da Francisca. A Yuka é mais comportada. Ah, então já, as outras já são pré-determinadas. Eu escolho uma e fica com a outra. A enfermeira? Vou com a enfermeira Momoko. Certo, certo, Momoko. Não, deixa eu ficar com a Jennifer. A Jennifer tá com a mais porrada. Tô pronto. Vamos lá, enfermeira. Não é enfermeira, parece que aquela moça de bordo do avião. Certo. Qual que eu vou escolher? Dá pra saber, tá bom. Fluxo. Ganhei. Toma, ferrada na cara. Tô com vantagem. Com bola agora. Vai, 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 vai. Nessa luta não dá pra escolher o botão, não. Fica rodando ali. Toma, toma, toma. Na garganta. Eu deixo aqui de novo. Ah, não, vai ganhar. Ah, louco. Como, louco? Au. Um dos mais fracos de três. Vamos, vamos. Não, pera não, louco, Jennifer. Você blindada na cara? Eu vou isso aqui, ó. Tem vantagem ainda. Vamos lá, Momoko, vai, Momoko, vai, Momoko. Na cara dela, Momoko, vai, vai. Nossa, cotovelada, coitada, gente. Vamos usar esse golpe aqui de 4 estrelas agora. Vamos lá, Momoko, aposta. Ai, puta, meu braço devia estar doendo, pô. Louco, pilão. Nossa, que ignorância, gente. Olha lá, golpe especial. Life.
Vai seguir. Para Moco, último golpe, só ele vai. Louco, não deu nem chance agora. Nem como defender. Esse mini game é muito bom. Acaba com ela, pai. Acaba com ela, Jennifer. Acaba com a Jennifer. Vai lá, Momoko. Pra finalizar. Não finalizou ainda não. Qual finalizou? Finalizou, já era. É isso aí, ganhei. Parabéns, Momoko. Ganhei, Gambit King. Parece que eu venci. Ah, cara. Isso é certo. Eu tinha esse sonho que sua garota ia vencer mesmo antes de ter começado. Acho que eu deixei muito. Peguei leve com você. Ei, negócio é negócio. Eu vou te dar a minha área. Considere um presente. Boas-vindas. 90% 10%. Quase 80, olha que maravilha. Você tá muito calmo sobre isso, não é mesmo? Como você aposta, você vence uma e perde outras. Eu não posso ficar nervoso toda vez. O jogo de aposta é vencer a guerra que conta. Perder a batalha de hoje não significa nada. O que você tem que fazer é ganhar tudo de volta a próxima vez. Os negócios também valem da mesma forma. No fim, é tudo sobre dar a última risada. Nada mais importa. Você também tem uma filosofia sólida. Não sou com os outros bilionários. Já vi as propriedades na minha área? Já são todos os meus negócios que produzem muitos lucros. Eu estou no nível completamente diferente dos outros. A única coisa que importa é que eu seja o último homem que vai ficar de pé, não importa sobre o resto. Mas pra fazer isso, eu estou pronto para fazer qualquer coisa. Ele vender minha vida, minha alma, o que for necessário. Nossa, que exagerado. Eu não queria deixar você vencer. Pode parecer que você pode estar... Se parecer que você vai vencer, eu vou fazer qualquer coisa pra te destruir. É assim que o dado rola. E vai e rola a meu favor. É assim que eu cheguei ao topo. Eu já ultrapassei incontáveis vezes. Eu vou usar qualquer truque sujo que tiver. Mas graças a isso eu consigo ter a vitória. Eu consegui conquistar uma grande fortuna. Eu nunca duvidei de mim mesmo por um segundo. O vencedor está sempre certo. E desde que eu seja vencedor, pra mim está bem. Você não acha? Não. O quê? Você está certo sobre vencer a guerra e não apenas a batalha, mas se você tem que... a palavra aqui... apelar para truques sujos para fazer isso, você não tem direito de ser vencedor. Eu vou te derrotar justamente. Usando táticas justas apenas... que eu posso viver com elas. Uma cara de certinho do crio. Até o biquinho ele fez. Se você vai falar, então, que seja. Você me admira em você. Não, você me diverte. Eu vou ficar mais feliz que ver você. Ver até quando você vai ficar com essa fachada aí. Te vejo depois. Se eu baixar minha guarda, já era. Ele vai ficar de olho. Certo, eu vou voltar lá para o prédio do Sugita. Não, por aqui não. Pra cá. Deixa eu ver se eu tenho loucos pra
Vou pegar lá. Sim, o pagamento ficou tudo pronto. Vou lá pegar todos os pagamentos. Depois dessa luta bem interessante. Ainda bem que não foi relacionado ao Jaquempo, como que ela foi mais necessário apertar botão, né? Porque a luta foi seguir praticamente automático e sem ter que fazer escolhendo o Jaquempo. Investir na área deles. Não, que eu tomo. Esse criar tomou aqui. Tá 80% já. Ah, tá bom. E acredito que agora vai ser com 90% aqui a próxima parte do Game Blocking. Salvar meu jogo. E vou dar mais uma volta com o Morocho, ver se eu acho alguma coisa pra fazer pra dar continuidade aqui. Beleza. Pronto, agora posso ir lá pegar dinheiro de novo pra Tsugita. Olha, até tá pronto. Vamos ver. Recebimento então. Vou dar sequência à história aqui do Restate. Bacana de dinheiro, vai, vai, vai. Vitória. É só 84% só. Chegasse 1090 agora, eu acho, para a próxima parte. Aí 90%. Vamos ver se vai passar parte da história aqui. Não vai ter que ficar com 100%. Iniciar coleta. Por favor, saia. Ei, quem tá indo? Ei, você é. Você é o cara que deixou na luta de gatinhos ali, não é certo? Ah, você me lembra de mim, Kido? Que legal. O que está acontecendo aqui, senhor presidente? Eu sei que você tem uma vasta e variada rede, mas você tem amigos sem teto também? Bem, nós não estamos exatamente amigos, mas. Mas como um parceiro. Então o que traz você aqui? Eu tenho uma mensagem pra você. Do Gamble King. Gamble King?
Sim. Parece que você já tomou do território demais do Gamble King. Você tem noção de que ele está realmente bravo com isso, certo? Ele está esperando para você no nosso território. Ele disse que quer acertar as coisas de uma vez por todas. Acertar as coisas, hein? Eu acho que ele percebeu que ele não pode derrotar você no negócio, então ele vai ter que partir para medidas mais extremas com você. Ele sempre disse que faria tudo para ser o último a ficar em pé, então essa é a política dele. Eu aposto que ele tá colocando todo o dinheiro dele nisso para se livrar de você de uma vez por toda. Vendo mais os 5 bilionários. Fazem qualquer coisa para ficar em primeiro lugar. Sabe, você pode morrer se você for até lá. E você e a garota aqui devem ficar. Devem dar o foco da cidade. Hã? Quê? É Elope? O que é Elope? Nem vi essa palavra lá. Elope. Fugiu. Fugiu eu e o presidente? Que diabo você tá falando? Assim, então, de repente, mas se você realmente quiser. Nós realmente poderíamos ir, seu presidente. Ah, ela gostou de fugir com ele. Não fugiu com ninguém. Não importa que o inimigo tente, eu não vou fugir, eu vou destruir eles. E qualquer outro que surge também. Essa é minha política. É isso então? Você meio que deixou. Me deixou num. Deixou preso aqui, você é um cara estranho. Certo? Eu fiz minha parte, dei mensagem, então é com você. Tente não morrer, parceiro. Obrigado. Só não gosto de perder meus clientes, é isso tudo. Eu espero que você volte pra Arena. Ouviu? Até mais. Não sou obrigado a voltar lá mesmo. Território do Gamble King é próximo do. Lá do Boliche. Vou ter que ir lá. Se estiver pronto. Tem de errado? Nada. Ficou bravinha. O que deu nela? Você pode se saber se virar por aí, mas quando se trata com as mulheres, você não entende nada, hein, criança? Certo, agora é hora de salvar o jogo, porque não quero mexer em nada. É hora de acabar com Gamble King. Primeira vez nós fomos no. Primeira vez nós fomos ali pra enfrentar ele. Ele falou que a cara dele tá aqui agora, então. Não sei não, hein. Vamos lá no Mac, vou pro boliche. Boliche primeiro pra ver. Dá uma olhada. A cara dele aqui. Ah, ele aí. Tá parado me esperando no meio do caminho. Aí está você, criou. Vamos colocar um fim nisso? Exatamente. Você leu minha mente. Eu tenho que admitir, eu subestimei você. Não tinha ideia de que você seria tão bom sem gerenciamento. Estou com as costas contra a parede aqui, graças a você. Se eu continuar assim, eu vou perder, mas. Eu vou.
Eu faço qualquer coisa pra ser o último. Ficou em pé, então. Eu vou matar você aqui mesmo, pegar tomar tudo de volta. Você vai apelar pra violência quando as fichas acabarem, então, hein? Você é tão podre quanto o resto dos bilionários. Diga o que quiser, eu não ligo pra. Você pode dizer o que você quiser que eu não dou a mínima. Eu vou vencer. Vamos fazer dessa nossa aposta final. Se você sobreviver a essa luta, eu te dou minha área. É tudo que eu tenho. Então faça assim. Se você morrer, eu tomo tudo que você tem. O que você acha? Uma boa aposta, não é mesmo? Você tem certeza que você. Handicap é uma mão à frente, no caso seria uma mão extra, uma ajuda, uma vantagem. Tenho certeza que quer me dar sem tanto pro obstáculo, não vai ajuda não. Entendi. Com essas regras eu tenho a vantagem. Sou mais forte que você, então. Você realmente quer. Tá tentando transformar. Puxar meus botões, né, garoto? Certo? Eu aceito seu desafio. Manda. Não queria isso não, pô. Se eu rodasse ele. Pegar dois. Isso. Nossa, como que é fácil aqui. São mais fácil todos os bilionários, por jeito. Não tá nem louco, coitado. Alô, quando derrotou ele. Thank you.
Vai explorar essa barra, pô. Ah, vai, vai. Vamos voltar ali. Nossa, foi mais fácil tudo, né? Barra, posso não acabar ainda. Acabou já. Só área minha. Terminação completa. Parece que eu venci. Com certeza parece que sim, cara. Não achei que você era tão bom assim. Faz muito tempo que eu não perdi assim. Mas derrota é uma derrota. Se eu consigo, você ganhou minha área e minha fortuna. Bem, você... Muito legal a sua parte, isso. Disse antes, certo? Quando você aposta, você tem que estar pronto para ser o último e ficar em pé. Eu perdi tudo hoje, mas esse não é o fim para mim. Eu vou recomeçar do começo e agarrar meu caminho até o topo. E assim que eu chegar lá, eu vou te derrubar. Pode apostar isso. Então vou tomar de volta o que eu disse e colocar fim nisso. Eu perdi hoje, mas um dia desse eu vou voltar e tentar minha sorte de novo contra você. Pode tentar. Certo? Muito bem. Mas quando for tentar de novo, não tente usar truques sujos, certo? Faça, seja justo. Eu aceito seu desafio. Certo, entendido. Tô de olho em você, eu acho que é possível fazer dinheiro sendo justo. Talvez eu tente, você realmente acha que eu posso mudar? Se você não mudar, você não vai conseguir vencer contra mim. Então é isso, parceiro, eu vou mudar. Oh, Gamble King, é? Você perdeu? Que vergonhoso. Que diabos, Media King. Você está aqui para puxar minha corrente? Ah, não, não. Estou aqui para te dar um aviso. Bem, antes do seu showzinho aqui, nós, 5 bilionários, tomamos a liberdade de confiscar todas as suas propriedades e fundos. Como é que é? Você disse? Alguém notou que você fosse perder. Se você perdesse e desse toda a sua fortuna e propriedade com alguma forma de caridade assim, ia se tornar uma grande ameaça para nós. Seu maldito. Bem, de qualquer forma, isso tá certo. Isso é péssimo para você. Esse cara aqui não passa uma casca vazia. Mesmo que ele der tudo para você que ele tem, isso não vai significar nada. O Gamble King não é um de vocês? Você está descartando ele assim simplesmente porque... Como você fez com o Laser King? Que grupo vocês são, hein? É isso mesmo. Se você não está disposto a fazer qualquer coisa que seja necessária, você não pode ser... um dos grandes do mundo. Bem, então, adios! Gamble King aposentado, ex-bilionário. E você também, Sr. Kiryu. Porcaria, esses malditos. Vou pegar eles. Ei, criança. Você se importaria me deixar ajudar? Me ajudar você? Eu realmente quero dar. Quero dar um. Dar uma resposta pra eles. Além do mais, ajudar você pode me ajudar a me transformar também. Bem, posso fazer isso. Bem-vindo a bordo. Gamble King agora juntou seu time como gerente. O ajudante dele vem junto. 5 bilionários. Realmente não tem honra nenhuma. Será que o Media King realmente quem está controlando eles? Blocos foram adicionados no estilo de luta.
E o Gamer King foi derrotado. O cara tá por trás de tudo. Essa memória é realmente impecável para tomar, para se livrar do Game of King. Eu estou impressionado. Você não acha? O timing é tudo no mundo dos negócios. A coisa mais importante é ficar livre de emoções ou empatias. Você entende? Essas coisas só ficam no meio do caminho na hora de fazer dinheiro. Sim. E a propósito, 5 bilionários estão com o mesmo. Estão bem menores ultimamente, não é? Não se preocupe, eu irei lidar com o Sr. Kiryu sem falhas. Então, acho que eu tenho algo para ficar de olho também. Então, se você falhar, eu irei descartar você sem nenhum momento de hesitação. Nada pessoal, espero que você não se importe. Agora eu vou me aprontar. Eles são todos inúteis. Bem, é hora de colocar meu próximo plano em ação. Ah, vocês aqui. Entre, velho amigo. Quem que é? Nossa, é o. Cara, você! Sabia que era você! Eu vi assim. Deixa eu ver você, Yamanoi. Vai trair o Kiryu sem vergonha. Será? Seguir vocês no próximo capítulo. Porque esse vídeo fica por aqui. Até o próximo. Se inscreve aí, deixa aquele like, um comentário. E não esquece de tocar no sininho para receber todos os vídeos, ok? Então, fui!